pessoal, nós estamos sempre sendo lado. Esse braço, o que ele faz? Segura a perna, corro. Por aqui, minha perna direita anda do joelho, caiu, soquei, cabeça. Estou sempre sendo lado. Esse braço, o que ele faz? Segura a perna, corro. Por aqui, minha perna direita anda do joelho, caiu, soquei, cabeça.